casos de Covid-19 voltam a crescer em todo o mundo. Alok, Nissete Bruno, Eduardo Galvão, Genival Lacerda, Marieta Severo, Péricles, Lázaro Ramos e Thaís Araújo são os artistas nacionais que recentemente testaram positivo para Covid-19. Alguns deles, infelizmente, estão entubados e em tratamento intensivo no combate a esse mal que assola o nosso mundo. Assim como eles, milhares de outros brasileiros anônimos também estão numa corrida pela sobrevivência, tentando vencer o novo coronavírus. Por isso, nós continuemos todos a ter os cuidados necessários, como usar a máscara, higienizar as mãos e manter o distanciamento social. Cuidar de si é amar o próximo e o que está por vir.